Rapaziada, tô aqui na porta do Ninho do Urubu e antes de começar o vídeo, deixa eu passar a informação. Acabou de sair, Gustavo Henrique apareceu no bicho. Tô aqui com o Rafa Lamela, 5h39. 5h39 aqui, ó. Gustavo, vê se dá pra ver aí. Gustavo Henrique Vernes, 5h39. Já tá no bid e pode encarar o Vasco. Pode jogar amanhã contra o Vasco. Pode. Não é o dando choque, não. É o Gustavo Henrique zagueiro. Tamo junto, acompanha o vídeo inteiro aí que tá cheio de informação. Fala, meu camarada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal do Mengão, canal Flazueiro. Tô chegando com tudo na tarde dessa terça-feira aqui direto do Ninho do Urubu, onde houve a apresentação aí do Michael como novo reforço do Mengão. Vou falar sobre isso, também vou falar aí sobre o Marcos Braz, que deu uma entrevista coletiva logo após a apresentação do Michael, se dizendo aí muito otimista, né, na permanência do Gabigol, também na renovação do Mister e do Bruno Henrique. Vou falar também sobre a saída do Berrio para o Tijuana, vou falar também sobre a situação dos dois laterais que podem estar pintando no Mengão aí a qualquer momento. Então assiste o vídeo inteiro, não pula sequer uma parte para ficar ligado em tudo que está acontecendo no rubro-negro mais querido do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Dei até uma soluçada aqui, meu garoto. Bem, vamos lá. Começar com uma boa notícia, que o Thiago Maia foi aprovado aí em todos os exames. É isso mesmo, um atleta foi aprovado e já se juntou ali ao Pedro Rocha, ao Gustavo Henrique, ao Michael e ao Pedro nos trabalhos físicos que esses jogadores estão fazendo. É um trabalho físico que eles estão fazendo, eles ainda não estão treinando com os demais jogadores da base, estão treinando aí um trabalho físico específico para ganhar musculatura, para ganhar força muscular, para poder ter aí disposição, para poder estar aí à disposição do técnico Jorge Jesus assim que o técnico voltar, junto com todo o time. Por falar em técnico Jorge Jesus, Jorge Jesus esteve hoje aqui pela manhã no Ninho do Urubu, veio dar uma olhada como é que estavam as coisas, olhou, avaliou e fez aí as suas avaliações, porque na próxima segunda-feira o elenco principal do Flamengo se reapresenta aqui no Ninho do Urubu para começar os treinamentos. Já avisando o quê? A Supercopa do Brasil no dia 16 de fevereiro e a Recopa Sul-Americana, que já teve a sua data marcada aí para o dia 19 de fevereiro no Equador, lá em Quito. Nós, aqui do canal Flazueiro, compramos já a nossa passagem, estaremos lá em Quito. Comprei só a ida, meu garoto. Ah, mas, mano, só achei a ida barata, agora tem que achar uma volta barata para cá. Vale lembrar que esse jogo de ida é no dia 19. Se o Flamengo se classificar para a final da Taça Guanabara, tem a final da Taça Guanabara no dia 21, no dia 22, no Maracanã, que é sábado de carnaval. E daí, meu garoto, é o couro comendo de ponta a ponta. Na quarta-feira de cinza, tem a final da Supercopa, da Recopa Sul-Americana. Dia 19 é o jogo de ida contra o Independiente Del Valle no Equador. E no dia... no dia 26 é o jogo de volta no Maracanã. O couro tá comendo, meu garoto. Esse ano é um ano muito promissor para o Mengão. Bem, vamos falar agora sobre negociação, cara. Eu começo falando aí sobre a situação dos dois laterais aí que possivelmente estão na mira do Flamengo. Eu preciso que vocês entendam isso. Já vou deixar logo bem claro que nenhuma contratação, nenhuma negociação no Flamengo hoje, ela não passa pelo aval do Jorge Jesus. É preciso que o Jorge Jesus dê o aval para que o Flamengo pelo menos comece a negociar com qualquer atleta. E daí, um nome que foi oferecido aí, dois nomes de laterais que foram oferecidos ao Flamengo. Um é o nome do Mariano, que hoje ele está no Galatasaray, lateral direito, 33 anos. E o outro é o nome do Douglas, que está no Besiktas, que tem 29 anos. Após a saída do Rodinei, todos nós aí estamos muito preocupados com essa situação da lateral direita. Há quem acha que o Flamengo tem que ficar com o Mateuzinho, há quem acha que não, que tem que contratar um outro jogador, que precisa contratar, que precisa se reforçar aí na lateral direita, porque, obviamente, o Rafinha não vai aguentar jogar a temporada inteira. Eu queria saber de você, se você fosse dirigente do Clube de Regatas do Flamengo, você ficaria só com o Mateuzinho ou você contrataria um novo lateral? Coloca aí nos comentários. E se você contrataria um novo lateral, desses dois, Mariano e Douglas, quem você escolheria para ser o contratado? Mariano, mais uma vez eu falo, 33 anos, atua pelo Galatasaray. Douglas, 29 anos, atua pelo Besiktas
da Turquia. Flamengo segue monitorando o mercado, obviamente muitos nomes vão chegando, todo dia um jogador é oferecido aqui ao Flamengo e na medida do possível a gente vai sempre trazendo aqui para vocês as informações. Bem, vamos falar agora sobre a situação do Berrio, cara. O Berrio que segue ainda com futuro indefinido e daí o Tijuana dá a última cartada para contratar o Berrio. Vou explicar a vocês qual é a situação. O Berrio, o Tijuana, eles querem aí, eles vieram para comprar o Berrio, aí o Berrio fez aquele jogo duro, falou que não queria ir, porque a proposta salarial não era muito boa. Aí eles conseguiram um acordo lá com o Berrio e daí fizeram uma outra proposta para o Flamengo. Ao invés de comprar o Berrio, levariam o Berrio por empréstimo. Mas aí o Flamengo colocou uma cláusula: pode pegar o Berrio emprestado, porém, quando acabar o empréstimo, vocês ficam na obrigação de comprar o Orlando Berrio por 4 milhões de dólares. E daí eles falaram, teve uma contraproposta, é a novela. Tijuana falou: beleza, a gente compra ele se ele atingir as metas. A gente vai colocar algumas metas de minuto em campo, algumas metas assim de jogo. Se ele bater a meta, a gente compra. E daí o Flamengo não aceitou. Tipo assim, a gente empresta e vocês compram. Aí o Tijuana agora veio com uma outra proposta. Qual é a proposta? A gente pega ele emprestado e ao invés de pagar 2 milhões de dólares no final do contrato, a gente paga 1 milhão de dólares obrigatório, sem negócio de meta, sem nada. 1 milhão de dólares, e esse 1 milhão de dólares aí é por 50% dos direitos do atleta. O Flamengo não tá fazendo jogo duro para negociar o Berrio. Eu acredito que é um jogador negociável, não é um jogador que é unanimidade no departamento de futebol do Flamengo, e o Flamengo pode ser que a qualquer momento aí acerte a saída de Orlando Berrio. Tijuana deu a última cartada e a gente segue monitorando essa situação. Amanhã tem Flamengo e Vasco no Maracanã, jogo válido aí pela segunda rodada da Taça Guanabara. Além de segunda rodada da Taça Guanabara, esse jogo também aí vale, né, uma invencibilidade de 14 jogos. Flamengo não perde para o Vasco há 14 jogos. Então, torcer para nossa molecada, empurrar a nossa molecada aí amanhã o tempo inteiro. E ó, o que eu vou fazer? Como a gente está sem transmissão, como está tendo muito problema, a gente sabe, né, que a Globo ainda não acertou com o Flamengo. Até foi minha pergunta hoje para o Marcos Braz. Falei: ei, Marcos, tem possibilidade? Ele falou: cara, eu não posso responder sobre isso porque não é o meu departamento. Não é o meu departamento. O Flamengo já fez uma nota oficial e aí é aquilo ali que o Flamengo falou e pronto. Foi o que o Marcos Braz me respondeu. Então o que eu vou fazer? Lá no nosso Twitter e também no nosso Instagram, @canalflazoeiro. Tanto Twitter como Instagram é Canal Flazoeiro. Tanto no Twitter como no Instagram, a gente vai estar ali colocando momentos do jogo para vocês. A ideia é fazer com que de uma maneira ou de outra vocês consigam acompanhar aí trechos da partida de amanhã contra o Vasco. Eu espero, pelo amor de Deus, que o Flamengo mantenha essa invencibilidade aí de 14 jogos sem perder para o Vasco. Vamos falar agora sobre a situação do Gabigol, porque o Marcos Braz, ele trouxe hoje aí, né, a possibilidade real de um acerto indefinitivo com o Gabigol. Vou explicar a vocês o que o Marcos Braz falou. Olha, em agosto nós tínhamos nos acertado com a Inter. Só que com a Inter não foi, o negócio desandou e tal, porque o Gabigol demorou para responder. Agora, com o Gabigol, ele falou: com o Gabigol tá tudo certo, tá tudo resolvido com o Gabigol. Só falta resolver com a Inter. Cara, e é uma novela que, mano, vai ficar nisso aí até essa semana, eu acredito que se resolva. O Marco falou que ainda tem tempo, só que na segunda-feira os jogadores voltam a se reapresentar. O Gabigol fez uma tatuagem nova aí, ele escreveu, né, outro patamar no braço, em homenagem àquela frase do Bruno Henrique, que ele falou que nós estamos em outro patamar. E a gente espera aí que essa semana tenha um desfecho dessa novela chamada Gabigol. Passar para vocês outra informação, falar agora sobre a situação de Jorge Jesus. Marcos Braz falou que está muito bem encaminhado, mas que o primeiro contato dele com Jorge Jesus não vai ser para falar da renovação, vai ser para resolver essa questão aí da Supercopa do Brasil e da Recopa. Ele falou: cara, eu estou muito mais preocupado com isso do que propriamente com a renovação, porque a renovação ela tem mais alguns meses aí para poder se resolver, e a gente precisa resolver essa questão aí de Supercopa do Brasil e de Recopa. Como eu falei no começo do vídeo, 3 dias apenas separam uma decisão da outra. O Flamengo vai jogar dia 16 uma final, jogo único contra o Atlético Paranaense lá
no Mané Garrincha, dia 19, contra o Independiente Del Valle no Equador. E depois, na outra semana, no dia 26, no Maracanã, o jogo de volta. Então, só uma dentro de 10 dias aí, né? O Flamengo, dia 16, né, vai disputar duas finais. Então, isso aí tá preocupando bastante o departamento de futebol do Flamengo. É isso, rapaziada. De hoje foi isso. Se você não é inscrito no canal, cara, se inscreve no canal. Vale lembrar, dia 16, estarei em Brasília. Dia 19, estarei no Equador, se Deus quiser. Já comprei a ida, só falta comprar a volta. Dia 19, eu vou estar no Equador. E no dia... qual dia, meu Deus? E no dia 26, eu tô no Maracanã também aí, se Deus quiser, apoiando aí o nosso Mengão, tá certo, rapaziada? Então, de hoje foi isso. Você não é inscrito no canal não, né, cara? Vocês esquecem de se inscrever no canal. Se inscreve aí no canal, vocês já sabem, aciona o sino da notificação, deixa o like, porque isso é muito importante, valeu? Muito obrigado por tudo, tamo junto, valeu e é nóis!